Oi, turminha! Tia Hilda tá com saudade de vocês. Para matar essa saudade, Tia Hilda resolveu fazer um experimento bem legal. E esse experimento fala sobre a sementinha, tá bom? E aí a Tia Hilda vai usar a sementinha do feijão. Então, olha só, toda sementinha, para germinar, ela precisa da luz, do sol, da água, do ar e da terra fofa, bom? Então, olha só, a tia Hilda utilizou nesse experimento copos transparentes, ela colocou as sementinhas, utilizou também o algodão. E aí a tia Hilda molhou, colocou aqui um pouquinho d'água em cada copinho, tá? Aqui, ó, como é que ficou, que legal. Só que não pode colocar muita água não, tá bom? E a tia Hilda vai fazer o quê? Pedir para vocês fazer esse experimento e mostrar para a tia Hilda, tá bom? Pode filmar, tá? E vocês vão observar como é que vai surgir, né, o desenvolvimento da sementinha. Olha, tem que colocar no local onde bate o sol pela manhã e à tarde, né, não bate sol, tá bom? Não pode molhar muito, não pode colocar muita água, tá? Sempre, todo dia, no período da manhã, vai lá, coloca um pouquinho d'água no feijãozinho, na semente do feijãozinho. E depois vocês falam pra tia Hilda como é que ficou, tá? Tia Hilda vai ficar aguardando, hein? Tchau!